Oi, Bernardo. Oi, Sofia. Oi, Bia. Então, hoje a vovó está vindo com uma outra historinha. É uma historinha que faz parte da natureza. Eu estava com o vovô andando, passeando na praia. De repente, o tempo começou a ficar feio, que aí até eu lembrei do Bernardo. Era meia-noite, num castelo mal assombrado. Eu vi o homem com a faca na mão, passando manteiga no pão. Aí eu falei pro vovô assim: vovô Sérgio, o tempo tá muito feio. Tem umas nuvens muito feias no céu. O que está acontecendo? Aí o vovô Sérgio falou: vovó Márcia, vai chover. Vai chover, vamos correr para casa, vamos correr. A chuva vai cair do céu. E aí vai molhar a cabeça da vovó, a cabeça do papai. Gente, vai ser muita chuva. Aí o vovô falou para vovó Márcia: não, vovó Márcia, não precisa se preocupar. A chuva ainda vai demorar. Aí a vovó ficou pensando: como é que se forma uma chuva? Como é que a chuva cai lá do céu na minha cabeça? E quanta água! Como é que faz a chuva? Aí o vovô Sérgio falou para a vovó Márcia: vamos pesquisar, vamos estudar a chuva e aí a gente conta para os nossos netinhos também. Aí eu: boa ideia! Vai ser muito divertido. Mas a gente continuou andando, eu e o vovô Sérgio, e a gente caminhando na praia, caminhando. Estava ficando muito feio. Daqui a pouquinho apareceu o sol, lá no final da praia. Aí eu: vovô Sérgio, tem um sol lá no final da praia. E quando a vovó olhou, a vovó viu, sabe o quê? A vovó viu o arco-íris. Ai, muito lindo o arco-íris lá no céu. Aí a vovó pensou: vovô Sérgio, como é que apareceu o arco-íris no céu? Por que aparece o arco-íris lá no céu? Eu acho que a vovó tá igualzinho, sabe quem? A Luna, quando ela canta: eu quero saber como o gato mia, verde por fora, vermelho por dentro, é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir, o que está acontecendo eu vou descobrir. E sabe como é que a gente descobre? Fazendo uma pesquisa, estudando. Vamos estudar com a vovó e com o vovô? Vai ser muito divertido. Vamos lá pro vídeo? Vamos? Beijo, saudade. Amo vocês, estou morrendo de saudade. Então, meus netinhos, a vovó vai ensinar como nasce a chuva. Vamos aprender? É muito legal. Olha só, a vovó e o vovô não estavam caminhando na praia e a gente estava vendo aquele mar lindo. Que lindo mar, cheio de água. E quando a vovó olha lá pro céu e vê e fala pro vovô assim: vovô, olha o sol, o lindo sol amarelo que esquenta nosso corpo. Deixa o nosso corpo tão quentinho, né? Mas tem que passar protetor solar, não é mesmo? Então, ele não esquenta só o nosso corpo, ele esquenta a água do mar.
quando ele esquenta a água do mar, sobe um vapor branco, uma nuvem branca, porque a água está quentinha e ela vai subindo, igual quando a mamãe bota a chaleira no fogo, quando a água ferve, aí sai o vapor de água, cheio de gotinhas. São umas gotinhas que ficam tudo muito unidas uma junto com a outra. Então, nesse vapor de água que sobe do mar para o céu. Ah, elas são muito espertas. Vocês querem conhecer a gotinha? Vovó vai mostrar a gotinha que sobe da água quente lá pro céu. Olha, ela chegou! Oi, dona Gotinha! Ela é muito divertida. Ela e as amiguinhas dela ficam todas juntinhas, brincando, cantando. E aí, o seu sol, quando vê que elas estão sempre juntinhas, dá tchau e vai embora. Porque ela já esquentou a água e subiu o vapor com as gotinhas formando as nuvens. Oh, dona Nuvem, que linda você! O que é a nuvem? A nuvem é cheia de gotinhas de água que subiu do mar. Ah, elas também ficam lá no céu e dão tchau para o seu sol. Tchau, seu sol! Agora nós vamos brincar aqui no céu. Mas o que são as nuvens? São uma porção de gotinhas que estão brincando uma com as outras. Elas ficam cheinhas d'água, são gotinhas d'água que começam a cair. E quando elas caem, elas são a chuva. A chuva. Viu como é fácil a gente saber como é que se forma a chuva? Então, o sol esquenta a água, ou do mar, ou do rio, ou da lagoa, ou do oceano, porque o nosso planeta Terra tem muita água, né? Então, sobe para o céu, as gotinhas formam as nuvens. Lá em cima no céu tá frio, elas estão quentes, cai a chuva. Gostaram? Muito legal, não é? Agora vocês já sabem e podem ensinar para os amigos como é que nasce a chuva. Ah, então a vovó vai cantar com vocês a musiquinha da chuva. Cai chuvinha nesse chão, cai chuvinha, vai molhando a plantação. Cai chuvinha nesse chão, cai chuvinha, vai molhando a plantação. Uma gotinha, duas gotinhas, três gotinhas, cai chuvinha na plantinha, na plantinha. Cai chuvinha nesse chão, cai chuvinha, vai molhando a plantação. Cai chuvinha nesse chão, cai chuvinha, vai molhando a plantação. Gostaram? Muito divertido, né?
se torna líquida de novo e a chuva vai caindo sobre a nossa terra. E agora que aprendemos como se forma a chuva, vamos cantar de novo esta canção. Quando o sol brilha tão lindo na terra, evapora as águas dos mares e nos rios, e como se fosse uma chaleira no fogo, vão se formando as nuvens lá no céu. Quando o sol brilha tão lindo na terra, evapora as águas dos mares e nos rios, e como se fosse uma chaleira no fogo, vão se formando as nuvens lá no céu. Quando tem muita água, as nuvens escurecem, e quando se encontram com o ar frio, a água se torna líquida de novo e a chuva vai caindo sobre a nossa terra. E a chuva vai caindo sobre a nossa terra. Eu sou o sol. Minha luz chega até as gotas da água e aí surgem as 7 cores do arco-íris: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, turquesa e violeta. Essas são as cores do arco-íris. Então, Bernardo, então, Sofia, então, Bia, gostaram do vídeo? Foi muito legal. O Yuri aprendeu como é que se formam as chuvas e os arco-íris. Ele gostou muito, mas muito mesmo da historinha, tá? Olha, a vovó ama muito vocês, morrendo de saudade. Beijo, e Yuri tá mandando lambida. Beijo, amo vocês.